Fala, galera! Beleza? Eu sou o Sol. Hoje, galera, nós estamos fazendo muito pirraça.
Coitada. Foi?
dado dessa feia? Eu tenho 10 bases. Conheço. Eu com um dia que eu tava no meu enquanto você não tava no meu vídeo mais. Foi assim. Galera, chegou a hora. Vai pedir ela no namoro? Pô. Os inscritos pediu muito. Você tem uma namorada, chama ela. Mas esse vídeo vai ser trolando meninas, né? Vou criar uma série. Tá, tá bom. Se ela não ver esse vídeo, ela vai ficar triste. Corre. Me ajuda. Chega de batalha por hoje. Deixa eu ver minha sobrevivência. Ah, não. Não, mano. Agora não. Meu Deus me livre. Ela falou que quer ver. Nossa. Ah, não, mano. Tem muita água. Deus me livre. Nossa. Vou pôr que ela lucra. Não. Vou pôr que ela não beira a cor. Se você merecer. Eu ganhei aquela flecha. Aquela flecha preta. Ei! Olha o Gustavo aqui, ó. O Gustavo já tem armadura de ferro, Gustavo. Você que tá no criativo, né? É. Gustavo tá no criativo? Mudou do criativo. Nossa, mano, pensei que eu fui expulso. Esse servidor é meu, é meu. Aqui, ó. Servidor? Mas a gente nem tá jogando. Game, barra game mod. Parece que estive. É isso. Estive. 2, 7, 6, 8, 0. Agora eu vou pegar um livro de cantar. Não. Nossa, vou falar pra ela se ela tem WhatsApp. What? Você vai fazer igual que você fez com o Diogo? É igual que o Diogo fez? É. Seu doido! Não dá pra quebrar não, é? Cara. Vou falar se ela tem WhatsApp. Eu vou com uma bigorna. Mas eu esqueci de tapar pra uma bigorna mesmo. Ixi, mas nós vamos ter. Bosta. Eu também tô falando pra esse aqui de cachorro aqui. De spike aqui. Ah, não. Ixi, mano. Galera, desculpa, mas eu não vou ficar com essa menina, não. Vou. Vamos, você tá ficando com isso, não sei. Não, tá gostado. Gustavo tá me derrando a casa, não. Quer saber? Eu vou pegar o livro de tratamento. Pra pegar. Esses.
Gustavo tá aqui, ó. Cadê o Gustavo? Vou tirar a plaquinha dela, ela não merece. Mano! Sai dessa menina, não, não, com essa daqui, ó. Tá de parceria? É, ó. Ela tá se achando de dona, né? Então eu vou pôr que ela não. Eu sou muito. Aqui, ó. Vou ter que pôr você também. Vou... Mamãe! Eu vou pôr o livro de encantamento. Ah, tchau. Que eu te dou. Ah, não, mano. Tava mal legal aqui. Vou comprar PB Inters. Cadê ela? Aqui, ó. Ela aqui, ó. Matei. Pera. Thank you.
Toma.
Calma. Ah!
no Spider City. Cadê você? Ainda não acabou não, acho que acabou. Cadê o portal da Ender City? Aqui embaixo. Não é esse portal aí não. Achei! Cadê você? Calma. Cadê? Calma, deixa eu entrar. Não quero te trazer por aqui. Calma. Aí. Calma. Cadê você? Aí, você tá aqui? Ainda não acabou não. Então o que a gente tem que fazer? Nós vamos achar a Elytra. Nossa, é difícil. Não. Pronto. Onde tá o negócio? Nós nascemos na ilha. Calma. Já volto, galera, quanto eu achar. Então, galera, o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Se inscrevam no canal. Se vocês querem a parte 2, quanto nós, vai achar a Ender City. Nós volta aqui. Calma. É pela me adicionar pra ele. Você tá traindo a nós, Tô não, eu só falei pra... Mano, fala pra... Você falou pra mim que ia fazer uma trollagem? Ainda não. Mas eu não traí. Você não traí. Esse é o pijote de trollando no menino. Você já acabou? Já? Calma, ainda não. Deixa. Tchau.